Fala aí, galerinha do canal Jafão TV no YouTube, eu sou Jefferson Diamante, dono do canal, e nesse vídeo eu vou trazer conteúdo de futebol pra vocês. Mas antes de começar o vídeo, galera, peço a vocês que se inscrevam no canal, ative o sininho de notificações e deixe seu like. O seu like e sua inscrição ajuda bastante o canal Jafão TV, e vamos tentar pegar 80 mil inscritos esse ano de 2024. Conto com a ajuda de vocês, e agora sem enrolação vamos para o vídeo, galera. Veja a tabela de jogos do Campeonato Paulista 2024, 11ª rodada. Veja contra quem seu time vai jogar essa 11ª rodada do Campeonato Paulista 2024. Abrindo a 11ª rodada, a equipe do Botafogo de São Paulo vai enfrentar o Guarani. O jogo acontecendo na sexta-feira, dia 1º de março de 2024. Estádio da partida Santa Cruz. Horário do jogo, 6h30 da tarde, horário de Brasília. O Corinthians vai enfrentar a equipe do Santo André. O jogo acontecendo no sábado, dia 2 de março de 2024. Estádio da partida Neoquímica Arena. Horário do jogo, 4 horas da tarde, horário de Brasília. A Portuguesa vai enfrentar a equipe do Mirassol. O jogo acontecendo sábado, dia 2 de março de 2024, estádio da partida Canindé. Horário do jogo, 6 horas da tarde, horário de Brasília. A Inter de Limeira vai enfrentar a equipe do Ituano. O jogo acontecendo sábado, dia 2 de março de 2024, estádio da partida Major Levi Sobrinho. Horário do jogo, 8 horas da noite, horário de Brasília. O São Bernardo vai enfrentar a equipe do Água Santa. O jogo acontecendo no domingo, dia 3 de março de 2024. Estádio da partida, 1º de maio. Horário do jogo, 4 horas da tarde, horário de Brasília. A Ponte Preta vai enfrentar a equipe do Novo Horizontino. O jogo acontecendo no domingo, dia 3 de março de 2024. Estádio da partida, Moisés Lucarelli. Horário do jogo, 5 horas da tarde, horário de Brasília. O Bragantino vai enfrentar a equipe do Santos. O jogo acontecendo no domingo, dia 3 de março de 2024. Estádio da partida na Bia Bichedi. Horário do jogo, 6 horas da noite, horário de Brasília. E para finalizar a 11ª rodada do Campeonato Paulista 2024, a equipe do São Paulo vai enfrentar o Palmeiras. O jogo acontecendo no domingo, dia 3 de março de 2024. Estádio da partida Morumbis. Horário do jogo, 8 horas da noite, horário de Brasília. Fala, galerinha, vocês gostaram do vídeo? Deixa abaixo nos comentários o que vocês acharam e comente aí qual o palpite do seu time do coração para essa 11ª rodada do Campeonato Paulista 2024. Comente aí, eu estou lendo todos os comentários e respondendo. E não esquece de se inscrever no canal e deixar o seu like. O seu like e sua inscrição ajuda bastante o canal Jafão TV. E vamos tentar pegar 80 mil inscritos esse ano de 2024. Conto com a ajuda de vocês. E até o próximo vídeo. Tchau, obrigado.